jogada, eu vou fechar, pode seguir. Você arriscou muito aquela jogada. Não, fechar não podia. Cara, eu vou fechar, não podia. Vou fechar de 6 dias. Eu não fiz correto, foi isso. Qual que eu não fiz correto, foi isso, tá? Mas eu entendi, Aguinaldo. Você deixou o Gomes ganhar para não perder o parceiro. É o Silvio que joga. Não, pô, eu trouxe um doce de abacaxi aí pra gente comer. Hein? Não, pô, eu trouxe um doce de abacaxi aí pra gente comer. Não, mas o café faz bem, cara. Você achou mesmo que a Guinela ia cair nesse gol? Sim, tô jogando, você tô jogando. Né? Você vai tentando, né? Vai quem não vê. Vai quem não enxerga. Meu Deus do céu, você despaca no dia que passa, tá tudo. Não, aí tá tranquilo, não tem música. Mas eu mandei um WhatsApp, deu azulzinho, não sei se eu vou falar, eu vou falar mesmo.
quer começar com o doce? Vamos começar com o doce? Vocês que sabem, vamos começar com o doce. Pessoal, vamos comer o docinho que o Edson trouxe? Aí daqui do doce a gente vai para a brincadeira. Terminando aí, vamos comer um docinho. Aí você perdeu já. Vamos comer um docinho ali. Já sentou perdido? Não, um a um.